31 anos, 67 jogos, o fim de uma seca histórica na Bolívia. Né? A Bolívia conseguiu colocar fim em uma longa seca nas eliminatórias. A vitória sobre o Chile por 2-1 no Estádio Monumental foi a primeira em 31 anos como visitante no torneio classificatório. Nossa, ele queria só vencer lá, pelo amor de Deus. Enfrentar a seleção boliviana costuma ser um desafio, né? Quando se atua na altitude de La Paz, né? Fora dela, né? No entanto, a Bolívia sempre apresentou dificuldade para incomodar a última vitória boliviana fora de casa. Datava de julho de 1993, em uma goleada de 7-1 sobre a Venezuela. Eu tô vendo, a Venezuela vai para a Copa do Mundo. Pode escrever, viu? Não foram poucas oportunidades para voltar a vencer. Desde então, ao todo, a Bolívia disputou 67 jogos como visitante por eliminatória. Depois de bater a Venezuela sem, meu Deus do céu, sem sentir o gosto da vitória, o Chile acabou por ser a vítima da vez. No período, a Bolívia sofreu um incrível 58 derrotas e conseguiu arrancar 9 empates. Foram 39 gols marcados e 183 sofridos, com 144 de saldo negativo. Nossa, hein? Contra a seleção chilena, a Bolívia contou com dois gols de Carmelo Alganaz, né? E Miguelito, né? Para vencer. Miguelito, de apenas 20 anos, faz carreira no Brasil e tenta vingar com menino da Vila do C. Vingar como menino da Vila no Santos, embora ainda não tinha brilhado como profissional, com 12 jogos apenas pelo time alvinegro, né? Só sabem jogar com altitude a favor. Só com isso mesmo.